Olá pessoal! Vamos resolver a questão 2 da prova do nível 1 um da segunda fase do OBMAP 2023. Em um tabuleiro formado por sete hexágonos de lado 1 um cm, podemos fazer figuras diferentes pintando de cinza um ou mais desses hexágonos. Dizemos que o perímetro de uma dessas figuras é o comprimento total de seu contorno. Por exemplo, as duas figuras ao lado possuem perímetros iguais a 16 centímetros. Então, por exemplo, nessa figura aqui, ó, temos esse hexágono aqui, tem 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 10, mais 6, 16 centímetros. Item A. Em cada um dos tabuleiros abaixo, pinte três hexágonos formando figuras com os perímetros indicados. Vamos, então, fazer o que é pedido enunciado. Esta figura aqui nós temos que preencher de modo que tenha um perímetro de 12 centímetros. Ora, nós sabemos que um hexágono tem o um perímetro 6 centímetros. Logo, para obter uma figura de perímetro 12, basta eu escolher aqui dois hexágonos e colocá-los como parte da minha figura. Posso, por exemplo, escolher este hexágono aqui ou e mais um aqui, ó, esse outro aqui, de modo que eles não se intersectem. Esta figura aqui, na qual eu escolhi esse hexágono e esse, vai possuir perímetro 12. Agora, aqui vamos adotar a mesma estratégia. Para ter 18 centímetros, como cada hexágono tem 6, eu vou escolher três hexágonos distintos que não possuem intersecção entre si. Por exemplo, eu posso escolher esse hexágono aqui, esse hexágono aqui e esse hexágono aqui. No total, cada um contribui com 6 centímetros. 6 vezes 3 é 18. Logo, essas aqui são duas as possibilidades de preenchimento para esse item. Item B: Pinte 24 hexágonos no tabuleiro abaixo formando uma figura que tenha o maior perímetro possível. Vamos pensar inicialmente em qual que é esse tal maior perímetro possível. Né? Ele deve ter um valor específico. Vejamos. Obviamente que o melhor dos mundos seria eu fazer igual no item A, e enfiando um monte de hexágono, um não intersectar com o outro, porque aí eu sempre vou estar tá, é, pegando o perímetro aumentando de 6. Só que olha o seguinte, vamos pegar por exemplo essa figura aqui. A gente tinha pintado esse hexágono, esse e esse. Se eu for adicionar um quarto hexágono, não importa aliás qual é a configuração que está, adicionei três aqui, que não se intersectam, porque esses são os que maximizam o perímetro. Inclusive essa figura, como a gente viu no item anterior, tem justamente 18 cm de perímetro. Agora. Se eu quiser maximizar para colocar o quarto hexágono aqui, não importa onde eu coloco, ele vai ter intersecção. E se eu intersecto dois hexágonos, eu vou perder um pouco do perímetro, não é? Veja só o seguinte: se eu, por exemplo, pegar esse hexágono aqui e juntar com esse, o que vai acontecer? O perímetro dessa figura aqui que eu escolhi esses dois hexágonos vai ser quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ao invés de ser 12, né? porque se os dois hexágonos se estivessem separados, ia ser 12. O que isso quer dizer? Que quando eu aglutino dois hexágonos, junto aqui, eles com um vértice em comum, então o hexágono, a, o perímetro da figura, diminui em 2 centímetros. Assim, como o meu objetivo é maximizar o perímetro, eu sei que, como eu falei, no melhor dos mundos. Se eu pudesse escolher os seis hexágonos de modo que eles não se tocassem, eu teria no total um perímetro de 6 vezes 4, 24. Mas isso não acontece porque eu vou ser obrigado a fazer pelo menos uma intersecção. Então vamos ver, eu vou deixar então esses dois hexágonos aqui e vou pegar um outro hexágono aqui. Bom, eu quero então garantir que não haja intersecção, só que como eu quero colocar quatro hexágonos ele não vai intersectar apenas um, ele vai ter que intersectar no mínimo dois hexágonos. Então, se eu, por exemplo, pintar esse hexágono aqui, esses três hexágonos aqui, inclusive, são os da, do item anterior, que formam um perímetro 18, se eu juntar com esse hexágono aqui, a gente vai ter, sei os 24 centímetros, se eles fossem isolados, mas eu vou perder dois centímetros daqui, porque a gente reparou que cada intersecção a gente perde 2, e vou perder 2 daqui. Então eu vou perder menos 2 vezes 2, que é 4. E 24 menos 4 é 20. O que a gente concluiu? Que não importa de qual forma a gente coloque 4 hexágonos no tabuleiro, pelo menos haverá a intersecção. Entre dois hexágonos e duas intersecções, pelo menos. Não tem como ter apenas uma. E dá para fazer uma figura que tem apenas duas intersecções. Esta aqui, por exemplo. Logo, o perímetro maior possível é justamente de 20 centímetros. Não tem como a gente obter um perímetro maior que esse por conta da obrigatoriedade dessas duas intersecções. E essa figura realmente existe, como a gente vê aqui nesse exemplo tem C. Explique por que qualquer figura formada pintando hexágonos tem perímetro par. Vamos evocar o mesmo raciocínio dos itens anteriores. Se a gente tinha nosso hexágono aqui, nós sabemos que, para aparecer uma configura de perímetro, não importa. Se eu pegar hexágonos que não têm intersecção, como a gente já fez no item A, por exemplo, o perímetro da figura é sempre. Um múltiplo de 6, não é mesmo? Porque o hexágono tem seis lados, então, se eu juntar hexágonos que não se intersectam, a figura vai ser um múltiplo de 6. Nós queremos provar que o perímetro de qualquer figura é sempre par. Obviamente, todo múltiplo de 6 é par, porque é um múltiplo de 2 também. Agora, se houver intersecção na figura, por exemplo, vou pegar esse hexágono aqui. Ó. Teve intersecção aqui, ó. essa é intersecção aqui. O que a gente viu no item B? Que quando eu coloco uma intersecção entre dois hexágonos, a figura tem o um perímetro diminuído de 2, não é? Se eu colocar um número de hexágonos aqui, sei lá, coloquei cinco hexágonos aqui. O total seria, então, do perímetro, seria 5 vezes 6, que é, seria 30. Só que, assim como eu fiz no item B para calcular o maior perímetro possível, eu teria de subtrair as intersecções entre hexágonos. E essas intersecções elas tiram 2 centímetros. Então, eu vou multiplicar aí duas vezes o número de intersecções. Sei lá, se eu pegar aqui ó, só para ilustrar, esse hexágono aqui e esse hexágono aqui ó, vai ter cinco hexágonos, qual vai ser o perímetro dessa figura aqui? Vai ser 6 vezes 5, menos qual, quantas intersecções eu tenho? Ó? Tenho uma, duas, três, quatro. 5 e 6 intersecções, tá bom. Então, aqui vai ser o perímetro dessa figura, vai ser 6 vezes 5 menos 2 vezes 6. Então, aqui só nessa ilustração, o perímetro vai ficar 18, por exemplo. Veja aqui, aqui não importa as intersecções, eu sempre subtraio um número que é múltiplo de 2. Um múltiplo de 2 é sempre par. E aqui, o perímetro inicial é sempre um múltiplo de 6. Um múltiplo de 6 também é um número sempre par. Então, quando eu faço o cálculo, eu sempre vou estar subtraindo um número par de outro número par. E a diferença de dois números pares sempre vai ser um número par. E é por isso que qualquer figura que você faça pintando esse hexágono vai ter sempre perímetro par. E isso finaliza o raciocínio para a explicação desta questão. Se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever no canal e assistir os demais vídeos com soluções do WebMap 2023. Até a próxima e bons estudos!